Bom dia de Olivença, litoral da Bahia. Tudo pronto para a gente partir. Última parada da expedição Nordeste. Estamos seguindo aí para a Ponta do Corumbau, onde tudo começou, onde a gente passou o Réveillon. E é lá que a gente vai fazer a nossa última base, seguindo de volta para casa. A gente está cortando da cidade de Una, na Bahia, para Santa Luzia. Vamos fazer um trechinho aí de 36 km de off-road. A gente não conhece esse atalho. O caminho tradicional seria até Canavieiras, né? De Canavieiras a gente tem que voltar a BR-101 para fazer uma baita volta. Então a gente entrou num atalho que sai de Una, ali perto de Comandatuba, e corta em direção a Santa Luzia. De Santa Luzia a gente já cai na BR-101. Então a gente está calculando aqui mais ou menos quanto que a gente vai ganhar de tempo e de distância, mas é um trecho considerável. Além disso, a estrada é muito bonita. Aproximando aí de Santa Luzia, terminando aqui o atalho que a gente pegou de 36 km mais ou menos, e aí a gente cai na BA 270, e em seguida a gente segue para BR 101. Cidade de Santa Luzia já está aqui no visual. Acabamos de sair aqui do atalho. Paramos uma padariazinha aqui em Santa Luzia. A gente saiu sem tomar café hoje. Pão, queijo, presunto, quentinho. Estamos aí a 260 km de Ponta do Corumbau. Chegamos lá pro pôr do sol ainda. Vamos que vamos. Aproximando aqui mais uma vez da Ponta do Corumbau. Hoje foi um dia longo, fizemos dois trechos de off-road, um lá perto de Una e um aqui perto de Monte Pascoal. Estamos chegando aqui na Ponta do Corumbau para mais uma vez nos hospedar aí na Fazenda São Francisco. E a nossa viagem chega na reta final. Toda viagem tem que terminar, né, para a gente começar outra. E a nossa viagem está aí nas últimas 4 noites que a gente vai ficar por aqui. E depois a gente começa o nosso retorno para casa. Voltamos para esse paraíso. Fazenda São Francisco do Corumbau. Olha aí onde a gente chegou. Dirigimos o dia inteiro. Acabamos de chegar aqui, onde tudo começou, onde a gente passou o Réveillon e aonde a gente vai encerrar a série do Nordeste 2021. Direto da Ponta do Corumbau, a partir de amanhã, começa aí a nossa última mini viagem de 4 noites. E em seguida a gente começa a voltar para casa. A gente está novamente aqui na região e hoje a gente vai tirar o dia para conhecer Caraíva. Caraíva fica bem próximo aqui, existe uma barra de rio grande e a gente tem que atravessar ela
pra depois seguir de bug até Caraíba. A gente vai passar o dia lá, fazer um programa diferente. Caminhadinha rápida aqui, menos de 5 minutos, e a gente já tá aqui às margens do rio Corumbau. É esse rio aqui que a gente tem que atravessar e seguir de bug até a vila de Caraíva. A gente está do lado aqui da ponta do Corumbau e o lado de lá é onde tem a estradinha que segue até a vila de Caraíva. Nesse ponto do rio aqui, a gente faz uma travessia de canoa. A gente vai pegar a canoa aqui do lado da ponta do Corumbau, vamos atravessar para o lado de lá e do lado de lá a gente pega o bug e segue até Caraíva. Afraid to turn out the lights. Is there something you're scared of? What's there out in the dark? Make sure to keep all your windows locked. A gente já tá aqui no bug. Vamos fazer um trecho aí de 14 km até a vila de Caraíva. Parte do trajeto vai ser estrada de chão. Reserva indígena. Passando por algumas reservas indígenas. E parte pela praia. Chegamos na vila de Caraíva. Deu aí seus 20 minutos, meia hora de bug. Passeiozinho bem agradável. For things to run away from. Are you just hiding? Yeah. Walking into the fire. Talking like you never die. Like you're immortal. You try to stay awake. These walls you can't escape. Here's one for the lonely hearts. For the ones that fear the dark. You better run out out of here. You can look the other way. Here's one for the broken road. That's the only one you know. You better run out, truth or dare. Get me out, take me anywhere but here. Here's one for the lonely hearts. For the ones that fear the dark. You better run out A gente vai fazer o trajeto de volta. Vamos pegar essa canoa para poder atravessar essa barra de rio. E aí Corumbau é bem ali. Ai, ai. Chegou a hora de acabar a viagem. Foram 75 dias isolados aí pelo Nordeste, conhecendo lugares incríveis. Hoje é o nosso último dia aqui na ponta do Corumbau. E tudo que é bom dura muito, né? Durou pra cacete. A gente passou aí mais de 2 meses na estrada. Mas, como eu já havia falado antes, toda viagem tem que acabar uma hora. Pra poder começar outra. Enrolei. Sem problema. Toda viagem tem que acabar em algum momento para a gente poder planejar e começar outra viagem. E é isso que já está aqui na nossa cabeça. A gente já está planejando chegar em casa, tratar da nossa... Se organizar. Né, tratar da nossa filha aí, da nossa RAM, fazer manutenção, se organizar e
cair na estrada de novo. Então, hoje a gente começa a se organizar para arrumar o carro. Amanhã de manhã cedo a gente está partindo para casa. E em breve a gente vai estar aí novamente produzindo outra série. As imagens aqui de Corumbá, vocês conseguem ver no episódio 2. Né? A gente não está fazendo muita coisa repetitiva aqui. A gente veio só para dar uma relaxada, uma respirada antes de partir em direção à nossa casa. Então, todas as imagens bacanas e mais bonitas aqui da região, vocês vão encontrar também no episódio de número 2, que foi aqui onde tudo começou, onde a viagem decolou e ganhou força aí para esses 70 e bordoada dias. Então, vamos que vamos. Até a próxima aí. Vamos acompanhar nosso retorno até em casa. Hora de ir embora. Dá um tchauzinho para esse mar lindo. Que logo a gente volta, se Deus quiser. Chegou agora o fim da linha. Hoje a gente tem um trecho aí de mais ou menos 850 quilômetros. Então a gente tem que sair logo, acelerar a viagem para chegar, tentar chegar amanhã em casa. Tudo pronto para a gente partir, saindo aqui de Corumbá. Agora, e o nosso trecho hoje, provavelmente aí 850 quilômetros, talvez um pouco mais, talvez um pouco menos. Vamos! Acabamos de sair da fazenda aqui, vamos tocar para casa. Expedição Nordeste chegando à reta final. A partir de hoje a gente já deixa o litoral, segue pelo interior. E se Deus quiser, amanhã a gente está em casa, lá na garagem, para desmontar toda essa parafernália aqui, organizar as coisas. E no dia seguinte já começar a manutenção, a gente cair na estrada de novo. Vambora! Show me how to come alive. Agora aqui na BR-418, Estrada do Boi, a 75 km de Teófilo Otoni. De lá a gente cai na BR-116. A situação aqui, ó, Minas Gerais, chovendo demais, chovendo muito. Bom dia de Muriaé, BR-116, acordamos cedinho e estamos aqui já fazendo o último trecho da expedição até em casa. Hoje vão ser aí 530 quilômetros, mais ou menos, e a gente espera chegar em casa aí pro almoço. Dia claro, estrada tranquila, vamos que vamos! Chegamos!
olha o tamanho dessas palmeiras, cara. Olha que coisa linda que elas estão. Chegamos em casa. Parece até mentira. Não acredito. Mais de 10 mil quilômetros, muitas histórias, muitos lugares fantásticos que a gente visitou, deixamos muita coisa para trás, e é por isso que a gente chegou aqui para dar manutenção na Juma e cair na estrada de novo. Em breve vamos começar aí mais episódios de uma outra viagem, então por enquanto vamos acompanhar aí a manutenção do carro, a instalação das peças novas estão chegando para a gente cair na estrada todo mundo junto de novo. Valeu! A Best 2021 foi foda! Can we make it to the other side?